Vamos passar? Aham, uhum. Ela olhou aí? Olha eles aí! 2, 3 e... Oi, oi! E aí, gente, como é que vocês estão? Tá tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Vocês pediram pra eu explorar a Giovana. Tudo bem. E vamos estar aqui sendo explorada. Ai, tá tudo bem? Tá. Que bom, fico feliz em saber disso. Hoje a gente veio fazer uma brincadeira, que é o quem é mais provável, eu ou ela, e ela ou eu. Ela escreveu Gabriel e Giovana, eu botei só eu ou ela porque eu tava com preguiça. E eu peguei aqui umas perguntas. Tava com preguiça, mas ficou pintando esse negócio militar. É porque, gente, quando pinta esse negócio com a canetinha, faz um barulho engraçado, eu vi que tava irritando minha mãe. Você pinta, aí fica assim... Aí sabe o que eu lembrei? Minha mãe... Que eu tenho agonia quando raspa a panela no fogão, que faz assim... Aí você sempre faz isso de sacanagem com a minha cara. Não, assim, eu faço. Não, não, faço, não. Você faz de propósito. Eu faço, não. Você, quando faz, você olha pra minha cara pra ver como é que eu tô. Aí você fez de propósito. Então eu fiz de propósito também. Como ela tava no chão, eu sabia que ela ia ter preguiça de levantar, então ela não ia se vingar. Ela tava deitada no chão. E aí ela ia ter preguiça de levantar. Entendeu agora? Você tá surda? Vamos começar? Quem é mais provável de rir no momento errado? Giovana. É a cara da Giovana rir no momento errado. A Giovana é toda errada. Não é? E quando a gente tá no metrô pra ir pro dentista, que todo mundo, tipo assim, tem muito, muita pessoa alta. Aí bate tem a cabeça, um... Lembra de uma vez, eu não sei se o cara tava tentando tirar foto. É, ele apontou o celular assim pra mim. Aí eu tava distraído no celular. Aí do nada veio um flash. Aí eu olhei assim e tal, só que a Giovana... A Giovana não para de jeito nenhum. Às vezes acontece, tipo assim, no meio da igreja. Aí tem uma oração. Aí a pessoa fala uma palavra errada. A Giovana fica assim... Ela não segura, ela sempre ri na hora errada. Alguém discorda? Não. Ah, tá. Perfeito. Quem é mais provável de esquecer alguma coisa importante? Eu sou de esquecer muita coisa. Até com o Google Agenda eu esqueço das coisas. Esse ano eu esqueci... Esse ano eu esqueci vários aniversários. Sério, eu lembro que as pessoas me avisam, tipo... Vai dar meia-noite, eu... Ih, é dia de aniversário da minha mãe, sabe? Nossa. Os amigos falam assim... Vai dar meia-noite! Vai dar meia-noite! Não sei. Quem é mais provável de chegar atrasado? Gabriel é a moça da casa. Eu me arrumo pelo menos umas 2 horas antes. Não, mas sabe o que Gabriel se maquiasse, meu Deus, acabou. Sabe por que eu me atraso? Porque eu tenho preguiça de levantar, não, de ir lá e me arrumar. É no banho. Eu demoro porque... É roupa. Eu demoro porque eu sempre sou o último a começar. Banho, eu sou o último a começar. Aí banho pra tirar todas as crecas do ano É inteiro. Porque não. Isso é sacanagem. Eu boto música, aí eu faço meu show solo, aí lavo o cabelo, entendeu? Tem todo um ritual e eu tenho preguiça. Aí eu já começo atrasado. Aí eu me atraso mesmo. De acordo também que sou eu? É. Não, quem é mais... pro shopping, que meu pai fica buzinando. Nossa! O meu pai, ele buzina. Bora! Aí eu desisto, não quero mais ir. Aí ele fala, você vai sim! Ele, na verdade, ele fala assim... Que eu acho bem a tua aqui. Ele fala assim, ó, se você não se arrumar em 10 minutos, você não vai. Aí eu falo, tá bom. Aí passa 11, ele tá lá embaixo buzinando. Vai, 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 vai. Eu falo, tá bom, eu não vou. Aí ele fala, você vai sim. Você vai, porque eu tô esperando aqui. A meia hora, um minuto a mais. É, meu pai tem isso de exagerar. É. Ele, tipo assim, o negócio tá 2 dias ali. Ele fala... Esse treco está uma semana, um mês. E quando ele tá de férias, que ele me acorda e fala, Gabriel, sobre quem acorda, acorda porque já é meio-dia, eu vou ver o relógio 9 horas. 7 horas da manhã. Ele, quando tá de férias, tem disso. Tem. Quem é mais provável de ganhar o BBB? Você acha que é você? Você não consegue nem cagar fora de casa. Ah, eu vou ter dificuldade. Você também não. Eu vou ter... Você não caga nem na escola. Eu vou ter dificuldade pra me adaptar. Mas aí escola é um negócio, eu fico o dia todo lá. Posso falar? Parece que quando eu faço alguma coisa lá, eu entro na sala, todo mundo olha tipo, caraca, Neto. Cagou. É. Posso falar? Tipo isso. Eu vou demorar a me adaptar, mas a Giovana, ela arruma barraco com os outros. A Giovana sai do vídeo. Que imagina ela, mano. Ela ia tipo, ah, não sei o que, no meio da prova do líder. Ela não ia ganhar nenhum líder, porque ela ia perder a paciência. Ah, não quero mais líder, eu não brinco. Sai. Ela ia perder a paciência, por isso que eu ganharia o BBB. Eu ganharia as provas do líder todas. Não, eu sou competitiva. Quem é mais provável? Você pode responder pela gente. Quem é mais provável de fazer drama? Giovana é a rainha dramática. Do drama. A Giovana, ela... Até que não, hoje em dia não tá fazendo tanto drama. Não. É, mas se a gente começar a zoar ela aqui, ela vai começar a chorar. E vai sair do vídeo. Não, brinco. Mas não vamos falar isso antes que ela saia do vídeo, tá? Vamos lá. Quem é mais provável de comprar uma coisa que não precisa? É a cara da Giovana. Mas eu não
O tipo, quê? Eu compro livro. Quando a gente era criança, meu avô dava dinheiro pra gente. A gente ia na casa dele, dava, sei lá, 10 reais. Eu guardava. A Giovana ia lá, porque tinha uma mulher que vendia doce na frente do apartamento. Ela ia lá e comprava 10 reais de bala. Real. A Giovana é a pessoa que ela compra coisa que ela não precisa. Não, mas hoje em dia não. Hoje de em todos dia os eu compro seus livro. De todos os seus livros. Fala quantos? Metade, sei lá, você não leu. Como assim? Sei lá, você tem 100. Eu tenho 110, eu já li 73. Ela comprou 40 que não precisa. Poderia ter esperado mais um tempo e ficar mais barato. Você já leu tudo? Não, eu já li mais. Ela tá mentindo, é pra comprar mais livro. Entendeu? É drama. Quem é mais provável de ficar irritado com coisas pequenas? Gabriel, você é muito insuportável. Por quê? Quem é mais provável? Quem é que sai de um vídeo... Amanhã. Vendo quem conhece a Gabriel mais muito, a mãe Gabriel tem TPM. Dois. Gabriel, não, real, Gabriel tem TPM. Com vezes. Coisas pequenas? Sim. Tipo o quê? Não sei, mas... Sair a louça. Do a vídeo... A louça! A louça. Ah, mas a Giovana ela não ajuda. Aí eu fico bolado mesmo. Mas quem é que sai de vídeo? Vídeo? Brincando? Quem é que vai sair desse vídeo se eu continuar zoando ela? Ela... É você. Ok, tá não, bom. A gente discorda. Olha, gente, bota aqui embaixo. Quem a Giovana ela pediu agora, né? Vai todo mundo zoar ela, que eu sei. Não. Porque todo mundo. Quem é mais provável de demorar a ficar pronto? Gabriel. Essa eu confesso. Tá tudo bem? Tá tudo bom. Essa sou eu, porque eu, como eu disse. Essa sou eu? Adoro. Ô, querida. Ai, pai. É no caso, é porque. Quis dizer que essa pessoa sou eu, entendeu? Tô, entendeu? Eu demoro mais porque eu tenho preguiça de começar a me arrumar. Não, você é lerdo mesmo. Eu tenho preguiça de começar, ele cara. É lerdo, me respeitem. Ele demora porque ele quer. Não, porque eu não quero. E aí, por isso que eu demoro. Já viu aquela camisa? Desculpa a demora, porque eu não quis vir. É minha. Eu vou patentear essa camisa. Quem é mais provável de pagar mico em público? É a Giovana. E ficou rindo. A Giovana é a pessoa eu que adoro rindo, cara, muito errado. Eu sempre caio nas casas, cara. Nossa. Nossa. É, a Giovana, ela tem um negócio que é insuportável. Que se a gente tropeça, ela vai rir durante meia hora. É, mas se você der um pio... Ou ela chora, ou ela fica bolada, não, cara, ou ela... Não, ela quando cai da escada, porque essa escada é um... Não, mas eu rio junto. Essa escada não é de Deus. Todo mundo cai nessa escada. Ela tropeça nela meu e sai correndo, que é pra não ver que foi meu ela. Meu pai. O quê? Aquele dia que ele caiu duas vezes seguidas. Tu lembra? A gente era pequeno. Não. Ele tava bolado com a gente. Aí. Ele arrumou briga, meu pai. Aí teve um momento que ele tava lá fora e tropeçou. Aí eu cheguei pro Gabriel e falei: caraca, meu pai acabou de tropeçar. Aí quando eu voltei, ele tropeçou. Não tava lembrado disso, não. Mas tudo bem, fica aí uma história contada pela Giovana Gregor, o vídeo, muito obrigado, tá? Muito obrigado. Quem é mais provável de ficar triste se o mundo não tivesse tecnologia? Gabriel, ele tem. Você tem 21, né? Tenho. Gabriel, ele faz birra se pegar o celular dele. Porra! Você gosto. Chora! Você. Nossa, se meu pai! Chora, faz pirraça, dá ataque de pé. É mentira! É mentira! Isso não é mentira. Verdade! Cara, se meu pai chega, me dá teu celular, eu tô de boa. Não Gabriel, ele dá eu birra! Assim, precisa pegar meu celular? Que ele merda. Chora! Ah, é horrível isso, cara. Pô, celular. Cara, eu não ligo. Eu, depois que meu pai começou a pegar meu celular, eu parei de ficar tão grudado com o celular que é pra se acontecer alguma coisa e tentar pegar outra coisa. Eu lembro que quando ele me deu a guitarra, ele ficou bolado comigo, a primeira coisa que ele fez foi pegar a guitarra. Então eu pensei, vou ter que tocar guitarra todo dia agora, né? Mas agora ele voltou a pegar o celular. É horrível isso. Mas tu é pirrento. Tem não 20, sou! Você tem 21 anos na cara. Tu para. Tô sem birra. Senão eu vou chorar. Quem é mais provável de matar alguém? Eu não. Eu acho que é você. Porque ela é desastrada. Então, ela falou que ela escorrega na escada. Escorrega. Então, eu imagino que um dia eu vou estar na frente dela, ela vai escorregar, vai me empurrar, eu vou morrer. É, eu tenho medo. Queixo. Eu tenho medo de ficar na escada perto de você, inclusive. Eu tenho medo de você cair e eu cair junto. Eu sou vingativa. Nossa. Mas o que eu fiz com você? Não te fiz nada. Não, tipo, você... Tá vendo? É paranoica também, isso não é de Deus. Vai matar alguém um dia. Tá, um dia você, sei lá, dá um tapa em mim. Vou lá. E me empurra da escada. A Giovana tem isso também. Ela não tem filtro pra brincar. Vamos supor, eu chego aqui, aí dou um tapa nela. Ela vai me dar um tapa mais forte. Aí eu fico com raiva porque ela me deu um tapa mais forte. Eu dou outro tapa mais forte. Aí ela vem e dá um tapa que acaba o vídeo, entendeu? Tá no primo. Quem é mais provável de fazer quem a pergunta? Mais provável? É porque eu imagino. Quem é mais provável de fazer perguntas idiotas? É fimose, não é? A Giovana não é como é o negócio de hoje? Suspender pra baixo. Suspender eu achava que suspendia não, pra
capaz. Gente, caraca, eu sou inteligente. Então, mas gente, quando a Giovana... Muito vocês verem a Giovana tinha uma época que ela era burra. É, teve uma época aí ela falava pra Giovana que era engraçada. Fimose veio nessa época burra. Mas o que que veio nessa época burra? Você fala uma porrada de coisa burra. Mas hoje em dia, eu sou inteligente, você que é burra. Mas quem faz que... Você, eu, no primeiro simulado, eu tirei 24 da UERJ. Você tirou quanto no seu primeiro simulado? Que foi em 2015. Que você estava no terceiro ano, eu estou no primeiro ano do ensino médio. Quanto é que você tirou? 15. É, eu tirei 24. Eu não quero ser médico também. Então você dá seu jeito, você tem que... Você tinha que acertar mais. Você tinha que... Tá toda errada já. Tá toda errada. Começou mal, entendeu? Ó, eu tô ficando bolado já. Quem é mais provável de perder o controle em situações sérias? Perdeu o controle. Ah, no brinco. Sabe? Tá doido? Jofa! Sabe? Ai, desgraça! Não brinco, não brinco. Entendeu? Eu acho que a Giovana, ela não tem. Eu não acho essa pressão, eu fico tipo. Ela é. Quando tá de TPM, cara, ela. Puxou quem? Não sei. Tudo bem. Mas é igualzinho. A minha mãe, ela quando tá de TPM, é absurdo, cara. Ela... Minha mãe, olha só, o vídeo é sobre vocês, né? Sobre não, ela reclama que a gente chama ela pra falar mal dela. Como a gente não chamou, ela não tá... Vamos falar mal dela. Ela, quando eu tô de férias, no primeiro dia de férias, isso sempre acontece depois Sim. que eu comecei a faculdade. Sim. Ela me acorda cedo. Fala, ô, que é? Não. Ela vai ficar dormindo? Você não faz nada. Você fica aí virando noite, entendeu? Isso aí é meu pai. Aí você não faz nada. A casa tá desarrumada, nenhuma vassoura tu passa no chão. Meus dedos estão se colando de tanta gordura que tem no fogão. Oh, oh. Mas o que sua mãe faz quando ela tá de TPM? Além de descontar Nossa, tudo. Nossa, eu tô de TPM. Onde eu vou morrer, entendeu? E eu tô de TPM, ela está de... Minha mãe tá me olhando com uma aí, cara tipo assim... Vamos trocar de assunto. Não, aí eu respondo ela. Me respeita! Eu sou sua mãe! Eu sou sua mãe! Nossa. Não, mas assim, respeita que porque ela é sua mãe, entendeu? Respeita a minha mãe. Me erra. Você respeita a minha mãe, parou? Tentando ficar bom depois de ter feito. Respeita a minha mãe. Ela me olhou com uma cara que eu fiquei com medo. Eu não quero nem mais olhar na cara dela. A cara da minha mãe. Respeita a minha mãe. E pra fechar, essa é uma pergunta talvez polêmica que a gente vai se confundir. Mas quem é mais provável de ficar solteiro pelo resto da vida? Eu, porque sempre dá errado. É, você. Peraí, você acha que sou eu? Oi? Você acha que sou eu? Eu também acho que é o Gabriel. Eu acho que é a Giovana. Por que você acha que sou? Primeiro que eu tenho que me defender, né? Eu sou bonita. Segundo... Que... Ah! Caraca! Porque a Giovana faz comentários desnecessários. Porque a Giovana, ela não tem noção. Porque a Giovana maltrata as pessoas, entendeu? Ela sai do vídeo, ela joga uma fada em você. Ela não aguenta. Eu sou bonita. Não faz sentido. Você já pegou uma pessoa bonita que não tinha pegada? Eu. Ou então, pegou uma pessoa bonita que quando... Quis pegar uma pessoa bonita que quando você conversava com a pessoa, você ficou tipo... Ah, é a Giovana. Assim? É, insuportável. Você sabe se eu tenho pegado ou não? Não, mas eu não vejo, porque a Giovana tem cara mas de... Mas olha só, não deveria, né? Ela não tem que ter pegado, você não. Tem pegado, Giovana? Que é pegada? O que é pegada? O que é ter pegada? É assim, eu, hein? Tu para... Que absurdo. Olha o que você anda ensinando pra sua filha. Tu tem pegado, Giovana? Não. E dessa forma aqui, a gente vai ter que conversar. Como vamos eu encerrar disse, o vídeo de hoje. Gabriel tem mais probabilidade de morrer. A gente vai encerrar esse vídeo aqui porque a gente tem que conversar, tá? Sobre esse negócio aí de pegada, que eu não sei que história é essa. Não, eu tenho, eu. Ah, entendi. Se você gostou desse vídeo, deixa um gostei aqui embaixo, se não sei como e você. Segue, segue a Giovana no Instagram. Que história é essa de pegada, cara? Não tô entendendo. Compartilha esse vídeo com seus amigos e a gente se vê no próximo vídeo. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!